Bom dia, amigos. Estamos aqui em Santos, São Paulo, Canaã, Avenida Pinheiro Machado. Agora 23 graus aqui em Santos, temperatura, né? Hoje é dia 11 de setembro de 2024, quarta-feira. O sol já se faz presente, mesmo no meio de nuvens, de fumaça, lá, seja lá o que for, mas tá, deu as caras logo cedo. Hoje não tem neblina, né? Cerração. Quer dizer que está praticamente liberado a entrada e saída de navio no porto. Porque tem andado aí parado. Isso é um prejuízo para a nação, isso aí gera inflação. Tenham todos uma boa quarta-feira, um bom dia, tudo de bom, Badu, fui.